E a galera de Lisboa, Marco e Igor, hoje estou num restaurante de traíra, com a Fia e com o Miguel. Vamos lá conhecer? Pessoal, agora eu tô com a dona do restaurante, a Gislaine. Oi, Gislaine. Tudo bem? Tudo. Tia, como é que a senhora começou? Eu comecei há 16 anos. O primeiro restaurante foi em Guarulhos. Depois a gente veio para São José dos Campos. Aqui já está há 8 anos. Depois a gente abriu uma outra unidade em Sul de Minas, Passa Quatro. Aí a gente foi se expandindo para outras regiões. Aí a gente abriu duas unidades em Sorocaba e outra em Americana. E qual é o tipo de comida que vocês vendem? Só peixe. Nosso carro-chefe é a traíra, por isso leva o nome Traíra e Companhia. A traíra é um peixe de água doce, é um peixe que tem muito espinho. Então, assim, todo o processo de retirada do espinho, quem faz somos nós. A gente tem uma distribuidora de peixe lá em Jacareí. Lá é feito todo o processamento de peixe para ser distribuído para toda a rede de restaurantes Traíra e Companhia. Mas se eu quero vir aqui, eu tenho que fazer uma reserva, posso só vir? Se for final de semana, é sempre bom fazer uma reserva. Aí qualquer pessoa que atender o telefone vai fazer a reserva para você, vai deixar seu nome na mesa, aí vocês vão chegar e seu nome já vai estar reservado na mesa. Ah, então tá. Então vem pro Traíra, porque aqui a comida dá melhor.